Eu queria muito ser original, ser diferente, dizer coisas novas que pudessem tocar o seu coração. Mas infelizmente o amor é um sentimento que não muda, a não ser pela intensidade. Minha vida é um grande livro aberto, que em todos os capítulos mostram você. E este sentimento profundo, poderoso, que me liga a você. Eu sei que as coisas só podem acontecer no seu tempo previsto pelo destino. E nada mais natural do que deixar a paixão acontecer e a sensibilidade tomar conta das nossas ações e emoções. Com o passar do tempo, vamos tornando mais maduros, conscientes e principalmente pacientes. Só guardamos uma certeza: o desejo que governa a nossa vontade será sempre o farol a seguir, não permitindo que o desânimo nos faça desistir. E quando sabemos o que queremos, o tempo, a distância e a paciência se tornam cúmplices de nossas vontades. Para mim, jamais importará o mistério que nos traz o futuro, pois sei que meus sentimentos não vão mudar, e a felicidade um dia, ah, ela virá. Continuarei aqui, como uma rocha, firme, constante, inabalável, pois eu te amo.